domingo de manhã, é claro. Domingo é aquele dia de quê? Assistir aquele fute, bater aquele fute. Domingo de manhã aqui em Lavras, hoje vai ser o dia de um evento sensacional. Nosso amigo Alexandro trouxe diretamente do Rei dos Gibres, o queridíssimo Adonai. O cara é fera, é craque de futebol freestyle, é campeão e tá aqui pra fazer esse evento, esse desafio muito bacana e, claro, muito mais ainda, incentivar essa molecada no esporte. Vem com a gente que você vai conferir como que tá sendo esse evento. Alexandro, fala pra gente qual a importância desse evento aqui em Lavras, aqui trazendo freestyle pra galera. Oh, muito obrigado aí, né? Primeiramente, agradecer vocês aí, né? Por dar esse apoio aí pra gente. E graças a Deus, né? Já são 14 anos de carreira, 9 anos de divulgação. E a cada ano a gente vai fortalecendo o futebol freestyle, né? E hoje, pra mim, é uma imensa satisfação, juntamente com o Genilson aqui do Planeta Bora, a gente poder estar trazendo essa fera aqui, né? O Adonias Fonseca, que participou do Rei dos Dribles, da Rede Globo, em dezembro. Então, assim, as dificuldades são muitas, né? Mas a gente conseguiu superar essas dificuldades e hoje a fera tá aí, né? Então, pra mim, é uma satisfação enorme, mais uma vez, eu ter a oportunidade de estar realizando um evento, né? Eu também sou atleta de futebol freestyle, mas eu abri uma empresa aí pouco mais de 2 anos e meio. E estamos ainda na batalha, né? Procurando estar fortalecendo o esporte. E vamos que vamos, né? Agora a gente está aqui com a estrela do dia, Adonias. O cara aí já foi participante do Rei do Dibre lá na Rede Globo. O cara também, pelo que eu já fiquei sabendo, já foi campeão aí já de freestyle. Eu já queria começar logo de cara fazendo uma pergunta. Qual que é a sua maior inspiração no futebol freestyle? Vem diretamente de alguém do futebol freestyle ou, por exemplo, você tem tipo um Ronaldinho Gaúcho na sua vida que te inspira muito? É, cara, eu cresci vendo o vídeo do Ronaldinho Gaúcho, né? Tanto é que ele se tornou o embaixador mundial do futebol freestyle. Então ele é um cara que eu tenho como um ídolo. E também o Falcão, que eu cresci vendo ele fazendo jogadas absurdas dentro de quadra, fazendo praticamente um freestyle dentro de um jogo. Então os dois são dois ídolos que eu tenho aí, que eu me espelho muito neles. O dibre igual ao do Ronaldinho é só dentro de campo ou fora de campo você também dibre igual ao Ronaldinho? Cara, eu acho que dibrar igual ao Ronaldinho é difícil, né? Eu acho que é só ele. O que a gente tenta fazer é se aproximar ali dele, mas em qualquer lugar, tanto no campo, quanto na quadra, quanto no society, quanto na rua, a gente tenta trazer esse drible aí, esse futebol arte para todo lugar. A gente tem campeão mundial aí já no futebol freestyle, que é o Ricardinho. Sim. Foi campeão em 2017. Qual que é a sua pretensão no esporte? Você se vê competindo mundialmente um dia? Qual que foi o seu voo mais alto que você já conseguiu alçar já na carreira? Cara, ano passado teve um campeonato latino-americano, que eu fiquei em terceiro lugar, ganhei de um argentino, mas acabei perdendo pro Ricardinho. Ele é um moleque muito bom, extremamente habilidoso, e eu acho que assim, eu tô numa área hoje mais do futsal, mais de dribles, mas eu quero voltar também a competir no freestyle. Eu tenho um título já brasileiro, tenho meu título de sul-americano. São títulos importantes que pra mim eu sinto já que tem a minha missão cumprida dentro do freestyle, mas ainda quero voltar pra alcançar uns voos maiores e até pegar o Ricardinho de novo. Assim, o futebol freestyle, apesar de ser conhecido, tem muita gente que ainda não tem esse conhecimento ainda do que é o futebol freestyle. Uhum. Quando você chega num evento desse, o que, que as pessoas mais acham diferente? O futebol freestyle ou o nome Adonias? Os dois, né? Um nome igual esse, mas o meu nome a minha mãe tirou da Bíblia, Adonias é filho de Davi. Me sinto abençoado com esse nome, me trouxe muita, muita sorte de bênção, mas eu acho que o futebol freestyle impressiona mais que meu nome. Agora estamos aqui com o nosso amigo Guilherme, colega de profissão, locutor, apresentador, está fazendo a locução do evento aqui hoje. Para você, Guilherme, qual que é a importância desse evento aqui, trazendo a criançada para prestigiar? O que, que você acha desse tipo de evento aqui na cidade de Lavras? Eu acho um projeto muito legal, trazer as crianças que às vezes não têm a oportunidade de estar jogando, né? Tirar do mundo das drogas, tirar das más influências, então com atividade física, cuidando da própria saúde e tendo convivência com profissionais, né? Para ser alguém na vida depois, seguir a carreira de jogador, então já tem a oportunidade de estar aí, né? Junto com a turma e, claro, sempre profissionalmente, quem sabe um dia possa ser um jogador, né, e com a mente já no caminho certo, não no caminho errado. We'll be right back.
E agora a gente tá aqui com o nosso convidado mais que especial, o Balãozão do Unilavras. Tudo bem, Balãozão? Bacana. Você sabia que o vestibular Unilavras 2019 já está aberto? Isso mesmo, Balãozão. Ó, fica atento porque tem cursos presenciais, semipresenciais e à distância. Você gostou disso? Olha só que bacana, até o nosso querido Balão ficou cheio de tantas informações. Então também, ó, faz o seguinte, venha para a Unilavras também, venha se formar, venha fazer a sua graduação e a sua pós-graduação. Obrigado por passar. Passa também, vem, passa. E como vocês puderam ver aqui, o tênis me atrapalhou um pouco. Tênis aqui não é específico para fazer futebol freestyle. Se eu tivesse descalço, se eu tivesse com o meu tênis de futsal, vocês iam ver. Que... Mas ó, eu vou ter a revanche ainda. Um dia eu vou vir de short jogar bola, vou vir de tênis jogar bola. Vou mostrar pra esses caras aqui que é futebol freestyle. Mas dessa vez, por enquanto, no dia de hoje, eu deixo pro Adonias e pro nosso querido Alexandre. E ó, fica atento porque essa foi a estreia. Foi a primeira matéria aqui da TV Lavras Esporte comigo no comando. Mas fica atento porque vai ver muita coisa bacana por aí. Tamo junto, curta nossas redes sociais, se inscreva no nosso canal, compartilhe tudo e fique ligadinho, porque a DTTV Lavras está trazendo muitas novidades para você.